Boris Kosoy diz: "Me dei conta de que realidades e ficções poderiam ocorrer numa mesma imagem sobre algo que não deixava de ser factual." Fugindo da normalidade e abordando o lado incomum do nosso dia a dia, o historiador e fotógrafo Boris Kosoy traz o realismo fantástico através da sua exposição Estranhamento, em cartaz aqui no Museu da Fotografia. A exposição, ela tem uma difusão muito grande sobre o trabalho do Boris, e aí ele traz essas fotografias que nos trazem certo desconforto. São várias fotografias, a gente tem fotografias tanto dentro do Brasil quanto fora, e são fotografias tanto de 50 anos atrás quanto fotografias atuais. A gente tem inclusive fotografias que ele fez agora na pandemia, que são fotografias inéditas que a gente tem aqui nessa exposição. Reconhecendo a importância dos nomes por trás do acervo, o professor Fernando aproveitou para levar sua turma e agregar conteúdo em suas aulas. É muito importante essa exposição por conta de ser uma exposição que... E um fotógrafo, né, que é o Boris Kosoy, que foi um cara que revolucionou a estrutura da fotografia na época, né? Ele trouxe o realismo fantástico para a imagem, que já estava, claro, na literatura, que já estava muito forte no teatro, também com a dança contemporânea. Então, ele trouxe esse realismo fantástico para a imagem. E entender o passado é fundamental para que a gente entenda os caminhos que a gente toma hoje na fotografia para cada um dos meus alunos e para mim também. Foi o que mais chamou a atenção de uma de suas alunas, que viu nas obras de Boris uma inspiração além da fotografia, para a moda. A nova perspectiva que o autor das obras, né, que o Boris trouxe para a fotografia, né? Ele renovou e trouxe nova visão, nova perspectiva do estranhamento que antes não era tão comum, né? Ele saiu da caixa. E exatamente essa nova visão que ele trouxe para as obras é refletindo nas roupas também, que a gente pode agregar na moda, né? Esse estranhamento, esse diferente, trazendo algo novo e algo revolucionário. Quando você está muito dentro da sua caixinha, quando você está muito confortável, o estranho para mim é esse caminho que vai te tirar desse movimento de estabilidade para você ir para além, né? E eu acho que em disciplinas criativas, em disciplinas artísticas, é fundamental que você tome esses caminhos que te tiram do lugar comum. E para sair de seu lugar comum, você pode conferir a exposição até o dia 20 de novembro, de terça a domingo, das 12 às 17 horas.